Ela gosta de falar que foi criada para enfeitar o piano da sala, mas que um belo dia resolveu quebrar o piano e pular a janela. É impressionante a história dessa mulher. Muito jovem ainda, ela largou um casamento para viver um grande amor, e esse amor a levou para o exílio, passou anos e anos morando no Chile, em Paris, em Lisboa, acabou conhecendo a China comunista de Mao Tsé-Tung, esteve com o próprio Mao Tsé-Tung em algum momento da sua história. Ela é realmente uma testemunha do tempo, de maneira que Tereza Costa Rêgo não é apenas uma cronista, mas é também uma personagem do seu tempo. Grande pintora brasileira que ela é, talvez a pintora mais importante em atividade de uma arte moderna brasileira, ela usou muito a história como argamassa, como material da construção da sua narrativa visual. Uma história que ela também viveu. E o interessante é que, nesses lugares por onde ela passou, ela não apenas refinou seu olhar sobre o mundo e a sua própria arte, mas saiu aprendendo muita coisa também de comida. Tereza é uma mulher que gosta de falar que a coisa mais carinhosa que alguém pode fazer por outro, por um amigo, por um amor, é cozinhar. É realmente um prazer muito grande, é uma alegria incrível poder partilhar da mesa com essa bruxa chamada Tereza Costa Rêgo. Hoje eu acordei com saudades do mundo, com vontade de querer correr, de dar uma volta ao redor de tudo. Os caminhos se abriram, meu corpo fechou, vou abrir cortinas com o meu vento. Sou cavalo com asas, cavalgando as almas perdidas do submundo do tempo, com saudades do mundo. Há uns 2 anos eu tive uma das maiores alegrias da minha nem tão curta, nem tão longa carreira como jornalista, como escritor, enfim. Eu comecei a escrever uma série de crônicas sobre frutas do repertório nordestino. Comecei escrevendo uma crônica sobre a jaca, e essas crônicas acabaram sendo publicadas pouco a pouco no Suplemento Literário de Recife. E aí uma vez eu estava na casa de Tereza Costa Rêgo, que é minha grande amiga, minha musa, uma mulher por quem eu tenho uma admiração que vai além até da explicação mais racional, e mostrei para ela esse texto. E ela falou: "Nossa, esse texto é muito bom, tem umas imagens interessantes, daria um quadro muito interessante." E eu falei: "Bom, se você quiser, o texto é seu. Para mim vai ser uma honra ter esse texto pintado por você." E aí a brincadeira foi crescendo. Eu comecei, incentivado por ela, incentivado por outras pessoas, eu comecei a escrever outros textos. E aí ela pegava o texto e falava: "Isso também tá legal e tal, vou fazer também um quadro em cima desse." E quando nós vimos, nós tínhamos uma série chamada Diário das Frutas. Quer dizer, quadros de Tereza Costa Rêgo, que me deixou assim numa felicidade absolutamente gozosa, absurda, assim, inimaginada na minha vida como humilde cronista, pintados a partir de crônicas escritas por mim. A comida, ela participa da tua arte? Participa, porque a minha pintura tem muitos elementos. Em geral tem muita maçã, né? E maçã é uma coisa simbólica, né? De onde é que vem essa tua obsessão por maçãs? Eu acho que é porque quando eu era pequena era de colégio de freira e tinha aquele negócio do pecado original. Tudo era muito proibido. Tudo era proibido e a maçã era símbolo. Como é um símbolo do pecado, eu quis mesmo. Engraçado, eu gosto daquela história que você conta que, enfim, quem conhece a tua obra sabe, a nudez é uma coisa muito frequente na tua gramática visual, né? Mas quando você era criança, você, ou adolescente, na Escola de Belas Artes, você não podia frequentar as aulas de modelo vivo e nu. Eu ia para todas as aulas de pintura, né? Natureza morta, paisagem, e a aula de modelo vivo. Então, eu não podia ir nunca, era pecado, ia para o inferno. Uhum. Daí a minha mãe foi me matricular, já pensou? Eu, Reinaldo, Brenão, tudo na Escola de Belas Artes, minha mãe foi me matricular para dizer que eu não ia, mas foi suficiente para a aula que eu ia mais. Você ia escondida, mas ia mesmo, né? Mas aí você só começou a pintar mulheres nuas muito tempo depois, né? Sim. Por quê? Foi uma espécie de libertação? Eu acho que foi. Eu acho que foi um pouco de protesto, né? Um protesto contra a nudez proibida. Agora tem uma coisa estranha na minha pintura. Tá uma delícia isso. Adoro essa galinha. Eu pinto mulheres, mas não pinto homens nus. Nunca pintou homem nu? Interno, mas disfarçado. Eu acho que é o seguinte, eu tive uma paixão tão grande que foi uma doença. Então eu sacralizei tanto esse personagem... Esse homem da sua vida. Que é uma coisa que não se pode reproduzir. Só dentro da minha alma é que eu reproduzo. Quer dizer, a sua grande paixão por Diógenes Arruda, né? Quem conhece um pouco da história política do Brasil deve ter ouvido falar de Diógenes, foi um grande líder comunista, sofreu horrores ao longo das duas ditaduras que o Brasil teve no século XX, e foi o grande amor da vida de Tereza, né? E aí, a nudez masculina ficou essa coisa meio sagrada, intocada pra você. É engraçado, porque eu cito muito essa coisa de Bíblia, não sei o quê, e eu não sou religiosa, é uma coisa que ficou da minha infância, do colégio de freira. Onde foi que você aprendeu a fazer essa receita de galinha? Essa receita é minha. Sua? Saiu da sua cabeça? Foi. Sabe por quê? Eu andei por muitos lugares. Eu conheço bem a comida portuguesa, italiana, francesa, espanhola. Eu aprendi em muitos lugares as comidas locais. Você morou muito tempo na Europa, né? Morei, mas essa receita é uma invenção minha. A comida tem muita cara do cozinheiro. Como é o nome desse prato? Tereza Costa Rêgo. Uma galinha Tereza Costa Rêgo. É. Que maravilha! Eu peguei várias coisas que eu já fazia antes, inclusive aqui no Brasil, e dei um toque meio sofisticado. Vai quando a gente não trai o que a gente quer bem, deixa o que sobrou pra trás. Eu conquistava muitos companheiros dos partidos onde a gente andava, porque eu pedia para ir à cozinha. E porque você ganhava, eu gostaria de dizer fazer a comida. E os chineses são muito complicados, né? Mas eles ficavam encantados. São muito disciplinados, né? Aí o rapaz que fazia a tradução era para português de Portugal. Aí ele me levava na cozinha. E eu aprendi uma porção de coisa com ele. Você aprendeu a comida lá? Eu faço algumas coisas. Eu aprendi na Albânia. Em todo lugar que eu ia, eu tinha essa mania de ir para a cozinha. Verdade que você chegou a ser recebida pelo ministro de Mao Tsé-Tung, né? Uma vez na China. Esses pratos azuis foi ele que me deu. Ah, são chineses daquela época em plena Revolução Cultural Chinesa, né? Você teve lá. Tive 3 vezes. Muito diferente da comida chinesa que a gente come aqui, completamente diferente, é uma outra coisa. É. Mas é muito. Aqueles banquetes imperiais que não acabam nunca, 24 pratos de banquete. Agora os pratinhos são pequenos, são 24. Aí eu estava uma vez comendo, um companheiro disse, pare, porque tinha uns cogumelos pequenininhos, eu achando ódio. Pare, porque se você não parar, eles vão encher seu prato até... Ah, ficam repetindo até você parar de comer. Eu não sabia. Você é tolo, por vezes cruel, tem medo do fogo, mas não vai... Engraçado. Depois que Diógenes morreu, eu me casei com a minha cultura. É como uma religião, como a minha história da cozinha. Para mim é uma coisa religiosa. Eu acho que você tem que pegar a invenção, você comprar a galinha fresca. Tudo isso pegar um ingrediente. Né? É uma coisa meio decorada. Um ritual meio religioso aí, né? De transformação do alimento numa coisa sagrada, né? É a história da comida. Comunhão, a comida. E eu faço todo esse ritual, né? Pois é, eu lembro de uma vez, quando eu vim na sua casa aqui há muito tempo, você me contou que você gosta de cozinhar como quem pinta, né? Você gosta de dispor os ingredientes de uma maneira, assim, específica, que eles parecem uma natureza morta, e você vai transformando uma coisa em outra, né? Transformando aqueles ingredientes em uma outra composição. Três coisas que eu faço de forma decorativa. É botar as tintas, botar os temperos, botar as plantas e o coisa. Eu faço um jardim como quem pinta um quadro. Aqui tem que ser amarelo, aqui tem que ser verde, aqui tem uma coisa mais alta. Tá boa a casinha? Maravilhosa, como sempre. Tá divina, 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 divina. Essa galinha eu parto, não gosto de galinha congelada não, eu compro galinha fresca, parto e dorme de um dia para o outro no suco da laranja. O suco da laranjinha aqui. Da laranja azeda. Certo. E eu boto um pouco de alho picado também. Agora eu começo a fazer assim, eu boto o alho. Óleo. Quando o alho tá já meio moreninho, aí a gente bota a cebola também para dourar. Você fez que não me viu. Você está pintando agora um quadro grande, lindo, eu já vi, não está pronto ainda, chamado A Gula, né? E há uns 2 anos, mais ou menos, mais de 2 anos, acho que uns 3 anos, né? Você pintou uma série de quadros sobre frutas do repertório nordestino, para minha felicidade, pintados a partir de crônicas feitas por mim, né? Como é que você topou essa loucura de fazer aquela exposição comigo naquela época? Porque a coisa que mais me encanta, que mais me ilumina, é a inteligência da pessoa. Considere-se elogiado. A pessoa mais inteligente que eu já vi na minha vida foi Darcy Ribeiro. Darcy Ribeiro era uma coisa fantástica. Você encontrou com Darcy onde? Eu acho que foi no Peru. Naquela época dos exílios, né? É. Uma figura, porque ele fez aquele trabalho com os índios, depois veio à Universidade de Brasília, é uma figura. Há 1000 anos atrás, de lá para o ano 1000, tem cartas que falam de uma ilha Brasil. Isso significa que o nome Brasil não vem do pau-brasil, não. Isso aqui era a Ilha Brasil, que alguns navegantes sabiam. Mas um dia, os portugueses precisaram fazer uma descoberta oficial, mandando até um escrivão do cartório declarar no cartório que foi descoberto. Isso foi em 1500. Mas ele preexistia há muito. Fisicamente, biotericamente, biologicamente e humanamente, humanidade indígena, humanidade diferente, de uma gente que agradeceu a Deus o mundo ser tão bonito, que existia para viver a vida, para gozar a vida. A finalidade da vida era viver. Naquela série do Diário das Frutas tem um quadro que me chama muita atenção. Esse quadro acabou ficando comigo, tá na minha casa hoje. Eu adoro aquele quadro. Eu até peguei um detalhe dele, né, e tatuei aqui no meu braço. Eu tenho uma tatuagem assinada por Tereza Costa Rêgo. Olha só, ela fez um protótipo pra mim e isso é pra mim uma felicidade. É como gravar na minha alma a paixão que eu tenho, enfim, pela tua dimensão. Aquele quadro, naquele quadro você colocou um tatu na frente de uma jaca. E tem uma história muito interessante por trás disso. Por quê? Porque ele queria que fizesse um quadro sobre a jaca. A jaca é um bicho muito... é um alimento, uma fruta enorme, né? Parece uma coisa pré-histórica, né? Na colônia, uma índia estava com uma jaca na cabeça e um português achou que era um bicho. Aí atirou na jaca pensando que era um bicho. Aí quando ele me pediu para fazer uma jaca, eu achei que a jaca parecia com um tatu. Então eu botei a jaca de um lado e um tatu do outro, não é? O alho já está frito e a cebola também. Eu vou botar agora o... tomate. Agora quando aquela galinha já, aquele molho já está mais ou menos cozido, formando um molho, aí você vai botando uns pedaços de galinha. Isso aqui é salsa. Salsa. Quando ele já está mais ou menos marinado, você bota o resto do suco da laranja. Suco da laranja. E aí deixa guisar nesse suco de laranja. Aí você bota aqui. Aí depois bota para assar. Bota no forno. Então depois que assa, a galinha recebe uma calda de açúcar, né? Como é que faz essa calda? É açúcar e água. Tem nenhum mistério. Então vamos fazer essa caldinha. Não é nem uma calda de queimada, nem uma calda de açúcar, uma garapa. Pronto, e agora a gente vai colocar essa calda da laranja na galinha que já foi refogada. Numa receita normal se botaria um pouco de água ou um pouco de vinho, mas eu boto a laranja, aquela que dormiu a noite toda. Entendi. Já vai para a assadeira, né? Vamos tirar ela aqui do fogo, já está bem ferventada. Ela mudou um pouco aqui a textura, ó. Para ver que ela tá com uma texturinha mais branca. De cozida mesmo, né? Tá branca, mas tá cozida. Sempre se dá jeito, nem pra morte. Então ela vai pro forno agora. Essa galinha pode ser servida também com saladinha de manga? Pode servir com arroz ou com salada de manga. Também se for muito pernambucana, pode fazer uma farofinha, mas eu acho melhor com salada de manga. Nem pensar em desistir. Não, não posso pensar em não ir, nem é tarde. Não, nem pensar em desistir. Um pouquinho de salsa. Dizem que a gente tem que botar a mão na comida, né? Pega a energia da gente. Gilberto Freire diz isso. Ele dizia o quê? Que a gente deve pegar na comida com a mão. Isso aqui é açafrão. Eu boto um pouquinho, mas não. Bota um pouquinho de açafrão aí na salada, né? Dá um saborzinho. Bom, então 20 minutinhos depois a gente tira a galinha ali do fogo que está assada para colocar a calda, não é isso? Posso tirar a sua galinha do forno? Nossa, Tereza, olha como ela ficou douradinha, nem parece. Aquela coisa branca que entrou mais cedo. Então ela tá aqui, já assadinha, vai ganhar um tempero extra agora da sua calda de açúcar. Quer dizer que não usa a calda toda, não? Ela doura no fogo. Na cozinha, como no amor, o calor é essencial. Você já provou dos dois, você sabe, né? Já, graças a Deus. E aí nossa amiga galinha vai voltar pro fogo para dourar. Bella mi neghi un bacio tu, ma perché un bacetto neghi a me? Curva tu dici sempre no, ma so già che ti va e già pensi me lo dà. Pure i colombi fan così, van di qua, van di là, poi si baciano e che fa? Dolce baciar con volontà, mia nini, bocca e bocca star così. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Quando ti vedo vicina, il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Então, 15 minutinhos já se passaram, a nossa galinha já deve estar dourada lá dentro. Posso tirar? Pode tirar, porque tem que ser ano novo, vá. Tem o seu consentimento? Tem, vá. Ela já vai dar boa tarde. Já vai dar boa tarde, né? Mas você come galinha no ano novo, não? Você fala tanto em feliz ano novo. Mas eu digo feliz ano novo o ano todo. É, porque o ano está sempre se renovando, né? Dentro de mim, principalmente. Dentro de você, né? É de todo mundo, né? Cada minuto... As pessoas não acham. Ah, eu sou da sua turma. Eu acho que a cada minuto o ano tá se renovando, entendeu? Acho que cada momento é uma pequena dádiva da vida. Inclusive, poder compartilhar da mesa com você é mais que uma pequena dádiva. Olha, você reparou que fica meio lustroso, tá vendo? Quando vai secando a água da laranja, ele vai ficando meio... Sinto seu cansaço, sua respiração. Não diga que fui eu que voei. Não diga que fui eu que voei. O sumo, que é o sumo de de tudo tem que estar no ponto. Das frutas, dos bichos, da comida, da alma. A alma também tem suco, sabia? Também tem suco? É. Isso aqui tem o suco da minha alma um pouco. Tá bom. Que maravilha. Pronto. Muito obrigado por temperar essa galinha com esse sumo da alma. Eu já passei muita coisa. Se eu tenho algum mérito, é que eu passei todas essas coisas dando risada. Eu nunca levei nada a sério, nem a minha vida mesmo eu levo muito a sério. Eu passo as coisas mais dramáticas, me dando risada. Até Frida Kahlo tinha um livrinho que ela carregava sempre com ela, chamado Livro da Erva Santa, no qual ela anotava receitas culinárias especiais, algumas delas, inclusive, para serem usadas para preparar as oferendas no Dia dos Mortos no México. Mas eu, cá comigo, tenho minhas dúvidas se a comida de Frida podia ser tão encantadora quanto a de Tereza. Feliz Ano Novo. Eu espero poder contar sempre com a sua lealdade e que essa lealdade se materialize não só através da tua obra, do teu carinho, mas também através dessa comida incrível que você usa para enfeitiçar a gente. Não é para enfeitiçar, não é. É uma forma de carinho, é um beijo. Pois é, mas carinho enfeitiça? Às vezes. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo, tá perto já.